Pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou gravar um vlog pra vocês. Espero muito que vocês gostem de acompanhar o meu dia. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal pra você estar recebendo os próximos vídeos que eu postar aqui, tá bom? E é isso, gente. Primeiramente, eu queria muito agradecer a todos vocês que estão chegando, estão interagindo aqui no canal. Eu fico muito feliz de saber, né, de ver esse retorno. E é isso, gente. Continue comentando nos vídeos, que eu fico muito feliz com a interação de vocês, tá? Hoje é um dia de sábado. Eu e minha irmã vamos em Itaguaí agora, né? Uma cidade vizinha aqui de onde eu moro. E vamos fazer... Hoje é dia de depilação a laser. Vamos ir fazer a depilação. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês do meu dia e vou ir mostrando aquilo que for acontecendo, tá bom? E isso, gente. Hoje está bem quente, né? Eu mostrei pra vocês o meu look. Eu usei essa camiseta aqui. É um body, né? Coloquei esse body, um shortinho e uma papete mais clarinha. Mas, gente, tá muito quente mesmo. Hoje tá fazendo 36 graus. Então tá bem quente. Por isso que eu botei uma roupinha mais fresca. Já é de tarde por aqui, eu já tô pronta, já tô arrumada. Meu cabelo já tá até secando, ó. Tem pouco tempo que eu saí do banho. Deve ter menos de 10 minutos que eu lavei ele. E já tá quase seco o cabelo, porque tá realmente bem quente. Já é de tarde por aqui, eu tô só esperando a minha irmã chegar, tá? Que vamos eu e ela. E é isso, gente. Eu vou levar vocês comigo. Lá vamos nós. Tá bem quente hoje, gente. Mas o dia tá muito bonito. Voltei aqui, pessoal, já tá aqui de noite, depois que eu fui lá de tarde fazer depilação laser com a minha irmã, eu tive que fazer outras coisas, fui ajudar meu sobrinho a estudar para uma prova que ele vai ter nessa semana e fiquei um pouco ocupada, então eu não consegui mais gravar nada, tá? Agora eu já tomei meu banho, já me arrumei, olha, já coloquei um tênis, um vestido, eu vou ir pra igreja agora. E quando eu voltar, eu gravo mais um pouquinho pra vocês, tá? Preciso fazer, dar uma organizada nessa casa. Não fiz muita coisa hoje. Só lavei o banheiro hoje de manhã, né? Antes de começar aqui a gravar pra vocês. E só, não peguei muita coisa pra fazer. Mas eu pretendo fazer ainda hoje, tá bom? Pra amanhã eu ficar um pouquinho mais livre. E é isso, gente. Daqui a pouco, depois do culto, eu volto aqui com vocês. Voltei, gente. Já tá um pouquinho de noite por aqui, vou começar a dar uma organizada pra poder agilizar um pouquinho, porque ainda quero assistir uma série, né? Vamos ver se eu consigo assistir pelo menos uns dois episódios. Eu vou começar aqui pela cozinha, que eu acho que tem menos coisa pra fazer. O quarto aqui tá precisando de uma atençãozinha maior. Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que tá tudo, tá? Olha, aqui tá desse jeito, tem uma loucinha ali, né? E tá desse jeito, né? E aqui tá, a bancada tá suja, eu vou passar um paninho aqui. E na mesa também. E aqui, precisando só de um paninho, né? Que tá um pouquinho empoeirado. Aqui tá um pouco bagunçado, a Estela é bem bagunceira, né? Vou dar uma esticadinha naqueles lençóis. Eu troquei a roupa de cama ontem. E aqui eu vou ver se eu tiro a poeira dessas mesinhas. É isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer. E vocês me acompanham por aqui, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei esse potão de doce. É doce de...
Pé de moça, vocês já ouviram falar? Ele é assim, ó. É bem gostoso. Foi R$ 20 um pote cheio de pé de moça. Só que eu tô me segurando pra não ficar comendo muito, né, gente? Eu já comi dois, eu vou não comer mais nenhum hoje, porque, né, já bati a cota. Mas eu amo esse doce, sério, é maravilhoso. Tudo certo por aqui, já dei a manutenção que precisava e pra cá também já limpei a mesa, já limpei ali o buffet, era só uma poeirinha mesmo, não passei nem o limpa-vidros pra tirar mancha nem nada, porque eu já tinha feito isso há pouco tempo. E falta passar uma vassoura e um pano no chão, né, gente? É, aqui também, né, mas isso eu vou fazer por último. Aí agora eu vou dar uma arrumada nessa cama e depois passar o pano nessas mesinhas. E é isso. Pronto, gente, tudo certo. Já até passei pano no chão, né, como vocês viram. Certinho por aqui. Já passei pano, já organizei tudo que tinha a organizar. Tirei o pó das mesinhas. Eu dei uma organizada aqui que tava uma bagunça. E pra cá no banheiro, gente, eu lavei o banheiro hoje cedo, como eu falei pra vocês. Tá bem limpinho, tá? Ó, certinho por aqui. E é isso, gente. Filha! Oi! Agora, gente, agora eu vou ver uma sériezinha.
À noite, pedi um hambúrguerzinho. Deixa eu abrir pra vocês, gente. Esse hambúrguer é muito gostoso. Olha só isso, gente. Que maravilha. É uma delícia. Agora, comi um hambúrguer e assisti uma série. Eu tô assistindo Stranger Things de novo, que eu gosto muito. E é isso, gente. A Estela tá ali, mas ela já papou, né, Estela? Já papou, não pode comer isso aqui, não. E é isso, gente. Vou finalizar meu vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o meu dia. E é isso, gente. Agora eu vou comer o meu hambúrguer e até o próximo vídeo.